Toma! Aí, Kelvin Star, tá aí? Você tá aí, Kelvin? Meu amigo Tiagão tá. Meu amigo Tiagão tá. Que bom lhe ver, Thiago. Né? Que bom lhe ver, Thiago. Marreis. Marreis tava vendo o game, que se sou Star, que massa, velho. Valeu. É boa, é. Que jogo, né? Do Sega CD. Quem gosta de jogo do gênero, né? Jogo de nave, estilo Space Harrier, né? É, visão traseira. É um jogão, né? Um jogão de aventura, com escala, com efeito de escala do Sega CD. É um dos raros jogos que usam os efeitos particulares do Sega CD. Diferentemente do CD do PC Engine, o Sega CD incorpora efeitos, incorpora hardware. PC Engine não. PC Engine é literalmente um cartucho grande. CD, é só um cartucho grande. Não tem um bit de efeito, de adição, de processamento, nada. Sega CD não. É, meu amigo Vancouver. Meu amigo Vancouver na área. Galera, a gente vai continuar a live do YouTube de ontem, que é o Bota Ficha. Então eu deixei o Mister ligado pela primeira vez que eu falo. Tô com o Mister ligado, hein? Virou a noite, e o Famicom tá ligado já dias também, por causa do Ninja Gaiden. Então depois, se a gente completar o jogo, a gente vai pra Ninja Gaiden. Isso, e Sal. Cedo. Vamos hoje Extended. André. Meu amigo André Dottiese. Meu amigo André Dottiese. Ah, Jurandir também. Meu amigo Jurandir. E canal RSSV. E aí, canal RSSV, bom dia. Primeira interação sua aqui, que bom lhe ver. Que bom que você tá aqui com a gente. Você já conhecia o Cosmic, canal RSSV? Já conhecia o Cosmic? Me conte. Caio Musashi, meu amigo Caio. Hackeou a máquina de fliperama. Bati, rapaz. Como é que a gente pode pensar nisso? Deixar o fliperama ligado de um dia pro outro? Não existe. Marking. Meu amigo Mark, hein? Meu amigo Mark. Então, pra quem não... Opa! Adnei mandou fliperama! Se bem que já imaginava que o Eric ficaria intrigado com o... Ganhou! Aí, bom dia! Ah, voltando cedo ao fliperama. Isso, Adnei. Boa, Adnei. Foi, Adnei, ontem... Eu não sei se você tava no final. Eu tô travado no chefe aí. E tô com muita ficha. Olha lá, tem 13 fichas ainda. Vamos ver o que acontece. É, eu tô travado no chefe. Isso, Sal. Guardou as fichas do Ganryu. Tamo com elas. Por isso que eu tô aqui no template do Bota Ficha. Né? Continuando. Casuais Play na área. Casuais Play na área. Esse chefe tá complicado, Sal. Ontem aconteceu de eu ficar saturado com o chefe. Aquele momento que você satura do padrão. Aí tava na hora de parar. Frank Berg. Frank... Pô, cadê o Gong? Aí. Ô, Frank Berg, esse programa... Frank Berg, eu acho que ele meio que fica morto depois de horas. Quando fica dias aberto no... É um programa de Windows, né? Aí vou abrir de novo. Vou abrir de novo. Essa musiquinha aí, porque tô, isso aí, pra situar quem não tava ontem, porque isso aí é o pré-encontro com o chefe aí. Melhor dizendo, é a cutscene que tem antes do chefe. Né? É, aí vocês estão vendo ali, ó, Deep Freeze. Tá vendo? On. É Deep, pra quem não sabe, Deep Switch. São as chavinhas ou jumpers que tem na placa de fliperama, nas placas de fliperama. Então existe um... Ou seja, no Neo Geo existe uma chavinha que congela o jogo. E aí o Mista implementa isso. O chato é quem tem que vir no menu fazer isso. Tem que vir no menu, né? Mas resolve, dá um pause, tá pausado o jogo. A música, apesar da música tocar, mas o jogo tá pausado, é interessante. Pause elegante. Ô, Frank Berg, se você estiver na área, mande o gong aí. Pra gente testar. É, Stream Offline, tá dizendo que tá offline, né?
tô entendendo. Stream offline? Ah, stream live agora. Agora. Tá dizendo que tá live. Pronto. Seu Percival tem palavra. Abriu o flipper no feriado de manhã. É mesmo. Frank Berg. Aí, Frank Berg. Pô, Frank Berg. Ai, meu Deus. Aê, agora. Agora abriu. Agora é oficial. Esse é o efeito. Esse é o efeito. Ah, Frank Berg, foi bom que deu pra descobrir que não funciona com o chat, com o comando no meio da frase. Deve ser isso. Deve ser isso. Deve ser isso. Aí. E Boot tá aí, Bruno? Bruno, Boot. Meu amigo Boot. Bruno, Bruno. Bruno, Mister ficou ligado a noite toda. Tem problema, Bruno? Tem nada. Pois é, Matheus. É bacana. Eu sou o Star. É, a trilha é massa. A trilha é meio Star Wars, mas assim, ficou com personalidade a trilha, né? Gamer Metal. Gamer Metal. Que nada, Caio. É dormir, cara. Agora pensando no chefe. É chato isso. É chato assim, é uma mosquinha que fica, né? Quando você vai dormir e tá com o chefe pendente. Isso acontece muito em jogo da Souls. Jogo da Souls é ótimo. Jogo da From, né? Jogo Souls. Você dormir com pendência de chefe. Aí, Júnior! Júnior TM. Livre legal. Segunda-feira de manhã. Boa. Boa, Júnior. Boa, Júnior. Ó, Yuri. Yuriô também tá aqui. Dando boa tarde, Yuriô. Será que você tá em outro fuso horário, Yuriô? Conte pra gente. Conte pra gente. Sim, verdade, Thiago. O Sega CD com 32X. Tem 5 jogos, não é isso, Thiago? Uma coisa assim. Eu lembro, Thiago, quando descobri isso, muitos anos atrás, né? Aí eu saí gravando todas as ISOs. Um desses jogos é um jogo de basquete, parece. É um jogo de basquete. Jogo de basquete, né? Acho que é. Eu já saí gravando as ISOs, né? De CD, que era 32X também. E testei, né? Pô, só pra ver funcionando, né? Funciona. Meu amigo Éder. Aí, Éder. Já acordei, Éder. Se bem que são 11 horas, né? Já tá na hora. Casuais Play, isso me lembrou aquela notícia do japonês que deixou o Super Famicom ligado por 20 anos. Me lembro dessa notícia. Por causa de... Que jogo? Por causa de um score? Pô, não é, Casuais? Acho que é por causa de um score. É. Yu-Gi-Oh! Nunca vi esse jogo. Eu também não, Yu-Gi-Oh! Comecei a jogar ele ontem. Lá no YouTube. Vou lhe convidar a seguir o Cosmic Effect no YouTube também. Porque a gente... Eu tô aqui de segunda a sexta no Twitch. O horário formal é de tarde. 3 da tarde. A partir de 3 da tarde a gente tá aqui. Mas hoje a gente começou cedo. Ó. E ó, Yu-Gi-Oh! Seguiu agora. Pronto. Seguiu agora. Obrigado, Yu-Gi-Oh! Muito obrigado. Seja bem-vindo. E aí, Yu-Gi-Oh! Eu tava jogando ontem no Twitch. No YouTube. Ontem à noite. Agora, você vai ver que é o seguinte, ó. Você tá vendo aqui esse visual aqui da live aqui? É uma live específica, não é o padrão. Nossa live padrão é assim. É assim. Essa é a nossa live padrão, certo? Essa live de hoje, pra você que é novo aqui e quem mais for novo aqui, é justamente uma live que a gente chama de Bota Ficha. Bota Ficha. Certo? E é o seguinte, eu jogo jogo de fliperama, sem conhecer o jogo, e eu sempre sou, eu sempre jogo jogos novos, inéditos, eu nunca rejogo jogos por aqui. Então minha live é sempre com jogos inéditos que eu tô descobrindo na live mesmo, com a galera, junto com vocês. E aí, só que o Bota Ficha é jogo de arcade, e arcade tem um problema, que são as fichas.
quando você joga arcade emulado ou simulado, e aqui eu tô jogando no Mister, você tem ficha infinita. E aí o jogo fica sem desafio, né? Ou com desafio minimizado demais. Aí a gente inventou uma forma que a audiência põe as fichas. Então você tá vendo ali embaixo, tem um pegar ficha, tá vendo? Tem 13 fichas ali, ó. Eu tenho 13, eu tenho 6 fichas dentro da máquina e tenho 13 fichas de crédito. Tá certo? Isso é colocado, é literalmente dinheiro da audiência. É PicPay e Superchat, né? Doação. Cada ficha é R$5, por isso que tá dizendo ali. Lá embaixo, lá no texto ali. Insira ficha por Superchat ou PicPay, R$5. Tal. Pronto. São, mas hoje, o PicPay, etc., não tá valendo ficha. Claro que quem quiser fazer, pode fazer, claro. Mas não tá valendo ficha. Só vale lá no Bota Ficha. Então eu tô com as fichas de ontem, né? Seria isso, essa é a ideia. Porque ontem chegou, deu 1 da manhã e nada. E eu não ia deixar de tentar, né? Não dá, a gente não consegue. Olha aí, Frank Berg. É o Billy Idol corado, ou supla, whatever. Éder. Pois é, Éder, a gente vem nessa tendência. Mas Éder, não vou cantar vitória, Éder. A gente vem descansado e tal. Cadê você, Gustavão, ontem? Não deu? Gustavão, meu amigo Gustavo Hitz, no Bota Ficha lá, pra ver o... É um jogo interessante, Gustavo. Agora é arcade, né? É arcade. Alex Kukel. Ô, Alex Kukel, é o Alexandre. Não é? Acho que você é a primeira vez aqui no Twitch. Obrigado, Alexandre Kukel, que tava ontem, que conhece o jogo. Que conhece o jogo. Então vamos lá, turma. Vamos lá. Frank Berg já abriu aqui. Ricardo. Meu amigo Ricardo Lima. Que bom. Casuais Play falou de Umihara Kawase. Eu conheço. Casuais. Você falou pra... Eu sei que você falou pra Thiago Aula. Umihara Kawase é... Dificílimo. Dificílimo. Oh, welcome. Pô, eu não ouvi, Thiago. Você mandou aí. Ah, Thiago, é MK Welcome, eu acho. MK Welcome. Eu acho que é MK Welcome. Mortal Kombat, não é? Não, ih, não sei, nem lembro. Caramba. Não, acho que você tá certo, é o Welcome. Tem um comando Welcome. Matheus Marres mandou também o MK Weldone. Eu não ouvi, cara. Não, mas saiu o Weldone. ACSM 66. A CSM é Antônio, né? Você é 6 meses aqui comigo, de sub. Éder. Os dois, Éder. Ninja Gaiden. A gente vai chegar nele, né? Mas... Tais Azevedo, na área também. Ah, que nada, Ricardo. A conta de energia, não. O Mister gasta quase nada. É mesmo, Butch? Um dos desenvolvedores do Mister nunca desliga. Caramba. Ah, uma das developers. Que legal. Tem uma mulher na equipe. Vai na fé que é imortal. É. Pois é, Gustavo. Quantas vezes a gente não foi dormir com fase de enemy na cabeça? Você também. Opa. Vancula. Vancula. Vancula, renovando aqui 4 meses. Obrigado, Vancula. Obrigado, Vancula. Obrigado, Vancula. Muito obrigado, Vancula. Bicicleta conversível na área também. Tá brincando, Thais Azevedo. Ontem não consegui ficar no fliperama, passei mal. Uma crise de cansaço, meio que uma asma. Mas tá mais pra alergia à poeira. É brincadeira, né, Thais? Eu até li assim, fiquei achando que você passou mal mesmo durante o Bota Ficha. Começou agora, bicicleta. Começando, tô falando com vocês ainda, batendo nosso papo. Sim, verdade, Frank Berg. O chefe tá mapeado. A não ser que ele tenha alguma fase, acredito que não, né? É memória muscular, exatamente. O negócio da cor, do brilho lá. O Frank Berg, pior que eu às vezes não olho pra esse brilho, o brilho na cabeça, né? Na testa. Soncar na área.
Aí, Yuri, faça o kit completo, Yuri. Siga lá no Twitter, no YouTube depois. Depois não. Quando você quiser. É, Alex Kukel. Quando você pede para um chefe... É, vem cá. Você tá dizendo que você ficava a noite toda bolando a estratégia. A gente, eu acho que no travesseiro, às vezes você pensa no padrão. E às vezes até vem. Eu me recordo disso mesmo, de você... Ah, se eu tivesse feito isso, se eu tivesse feito esse movimento. Vem uns pensamentos. Obrigado, Irka? Irka 85. Obrigado, Irka, por seguir. Muito obrigado. Seja bem-vindo. Ou bem-vinda, eu não sei, Irka? Pode ser bem-vindo. É... Aí, Kelvin, você tava... Melhor live do feriado, valeu, Kelvin. Talvez faltava você, Kelvin. Que eu vi que você fez um chat mais cedo. Pois, Sal, você tá no trabalho, cara. Caramba. Valeu. Tem que terminar o Game Rio pra detonar o Ninja Gaiden. Bons jogos e bom feriado pra todos. Obrigado, Sal. Tô com as fichas de Sal ainda aqui no bolso. Aí. Marreis. Ó, copando, se eu não me engano, é uma garota. Não é isso? Ou é o marido dela, se eu não me engano. Não é isso, copando? Me conte, me lembre. Eu, Frazinho. Meu amigo Frazinho, olá. Esse é o emoji mais engraçado que tem, da Twitch. Você, né, Alex? Isso. É, acho que é, Thiago. É mesmo, é, Thiago. Welcome to your Doom. É, de Altered Beast. Manda de novo aí, Thiago. Há alguma instabilidade nesse programa, não tem jeito. Você tentava ir dormir só depois de passar de fa... Isso. Agora, deixa eu até aumentar pra mim aqui. Ó. Talmide, meu amigo Talmide, mandando um bom feriado pra galera. Vamos curtir esse feriado aqui junto. Aqui, ó. Aqui. Makiyama! É você, pô! Makiyama. Me mantém ficha muito também. Não, sim, por normalmente estou trabalhando ou jogando algo. Valeu, Makiyama. Makiyama, meu amigo. Maravilha. Ah, foi, Thais. Você passou mal mesmo. Alergia. Ah, tudo bem. Já é coisa esperada pra você. Consequência de uma limpeza que fiz pela manhã. Tinha muita poeira. Mas tá bem agora. Aí, Diogão. Fazendo almoço e ouvindo a livre. Boa, Diogo. Boa, Diogo. Não deu pra você ver, né, Eufrazinho? Tudo. Foi, renderam. Eufrazinho, vamos lá, turma. Vamos lá. É, deixa eu tirar aqui o pause. E aqui tá no meio da cutscene aí. Tirou. Cutscene é rápida. Na verdade, a gente pula ela. Esse é o vilão. Esse vilão aí do olho vermelho. Ele parece que é o vilão final. Ele aparece toda vez. Tá bem, Thais. Pronto, tô novinho. Esse vilão aparece em todo chefe de fase. Ele aparece com uma forma ou com um minion dele. Oh, já esqueci. Meu Deus do céu. Já tô perdido, tô fazendo tudo errado. É. Ó, rapaz. A pedra vai dar errado. É, deu tudo errado. Para a pedra. A pedra, tem que tá aqui. Tá super diferente. Acordou. Ó, se eu não tivesse perdido tanto life, ia ser uma boa luta, viu? Ó.
não! Ah, deu. Não! Ia ser uma boa luta. Mas eu vim esquecido dos padrões. Ia ser uma boa luta pra mim, porque teve aquela sequência que ele trava a cabeça ali. E dá pra dar um monte de dano. Não, já fiz errado. Pra cá. Aí. Aí. Opa! Aí, canal! Pô, canal... Canal RSSV. O canal RSSV. Peraí. Cara, você já foi um Patreon meu? Fale comigo aí, canal. RSSV. Isso me é familiar. Fellows, cadê você, Fellows? Cadê você, Fellows? Ah, já. Tá vendo o canal? É, peraí. Seu nome não é Rodrigo, cara? Minha memória é boa com o nome, essas coisas. Seu nome não é Rodrigo? Posso errar seu nome, mas... O R tá me dizendo que é Rodrigo. Me diga aí se é Rodrigo. Rodrigo, caramba, pronto. Pô, obrigado, que bom lhe ver. Que bom lhe ver aqui. Eu me lembro que você tinha um canal, por isso que você com esse nome. Valeu, pô, obrigado mesmo, canal. Ó, Rodrigo, se você tá voltando a me acompanhar, não lembro. Se você tiver interesse, pegue seu Discord, com certeza você tem Discord, e conecte ao Twitch. Conecte a conta do Discord ao Twitch. E aí vai aparecer o servidor do Causic Effect, né, que é privado. E todo sábado, 9 da noite, tem uma live privada, que aparece o link lá no Discord. É a recompensa principal de ser sub. Muito obrigado. Que bom lhe ver de volta, que bom lhe ver. Bom lhe ver. Nada, Ricardo. Não, com o nome eu acabo lembrando. Especialmente vocês, cara. Valeu, Rodrigo. Valeu. Vamos lá. Pedra. Ele vai vir? Não, ele não veio. Veio. Não, era pedra. Não vai dar tempo. Era pedra. Eita, pô, ele soltou o azul. E agora a pedra. Aí, ó. Oh, bateu no queixo. É isso a sequência, ó. Eita, ele travou de novo. Beleza. Se eu não tivesse perdido tanto life besta. Caramba. Ah, bateu no queixo. Fogo rápido. O fogo rápido, galera,
É, severo. Foi empatado de live, Thiago. Mas o fogo rápido é severo, velho. Fogo rápido. Eu perdi muito life no início. De novo, pô. Ele vai soltar pedra. Ah, bati no queixo. Oh. Ele veio. Porra! Queixo! Eita! Mano, queixo de novo! A pedra vai me matar! Pô. Caramba, velho! Pô. Caramba! Ah, eu não consigo me identificar quando eu tô do lado oposto, Alex. Caramba! É, sim, canal Rodrigo, é porque ontem eu já tava, rapaz, jogando ele. Foi a noite toda no YouTube, nesse chefe. Pedra! Eita, aí. Boa pedra! Não deu tempo. Eu achei que ele ia soltar o fogo. Pô, soltou a... Aí. Ah, no queixo! É um hit. Eu não sei se é lado, não, viu, Alexandre? É um hitbox.
Sabia que ele ia fazer isso. Eu já... Eita, pô. Alguns momentos eu antecipo. Fui pra cima dele, foi ganância. Foi ganância, era pra ir. Era pra ir, foi ganância. Eu fui pra cima dele na pedra. Putz. Foi mal, galera. Foi, eu fui pra ele em cima. Na expectativa de ter um último dano. Power up, Frank, véio. Pois é. Pedra. Pedra. Fogo. Pulo. Pedra. Fogo mais rápido. Três fogos. Não. Não! Olha, deu certo. Por sorte ali. Fogo? É. Pedra. Solte pedra, vá! Aí. Fogo rápido, me dá um instante só pra eu... Lucas, obrigado por seguir, Lucas. Muito obrigado. Pedra. Quatro fogos. Solte pedra! Ah... Sai de perfect. Aí sai de perfect. Não, mas é uma boa luta. Boa luta. Aê. O Gong. É. Questão de execução, exato, Adnei. Já tava mapeado, mas execução. Não era o último chefe. Quinta fase. Valeu, animal.
GG. Aí, well done. Que estranho aqui. É pra entrar? Ah, é pra subir. Será que é a última? Lembrando, galera, o Neo Geo não faz transparência. O poderoso Neo Geo não faz transparência. O poderoso até CPS2 não faz transparência. Super Nintendo fazia transparência, né? Então por isso que você tá vendo aí a nuvem de dithering. É curioso, né? Porque acho que tem gente que acha que Neo Geo, assim, né? Será que aqui é gancho? Não. É ali. Música massa, né, Diogo? Também gostei. É, foi mesmo, Matheus. Ó, agora as fases desse jogo são difíceis. Porque tem checkpoint, né? Mesmo sendo arcade. Eita, essa coisa... Aí eu não sei se é bom agora. Vou ficar de shuriken, costuma ser melhor. Ih, rapaz, talvez seja bom aquilo ali. Que é a bola de proteção. Ah, life, né? Pois é, André, falaram isso, que a versão japonesa o sangue deve ser vermelho. Alguém falou isso. Tá com cara de última. Opa! Caos! Miyamoto Musashi, está aqui. É, Musashi, você conseguiu. Bem-vindo a Kanji Yuma Island. Não é importante. Eles estão bem. Cadê Otsu? Otsu é, acho que é a namorada dele. Se você vencer, eu vou libertar todo mundo. Só que eu acho isso improvável. Otsu, espere um momento, eu vou vencer Caos e te ajudar. Ela é tão preciosa assim pra você? Caos já foi derrotado. Uma peça que... O poder do povo não é nada. Eu vou te ensinar isso agora. E você vai pro Next World? E aí, eu vou supar... É ele? É ele. Ah, tô de shuriken. Eita. Pedreira, vai ser pedreira, né? Ele dá um checkpoint aqui. Ele desce a tela, desce a tela. Eu posso pegar o shuriken. Eu posso pegar o shuriken. Agora eu vou fazer a troca por isso aqui. Ah, mas eu não acredito que isso aqui seja pra... É, essa é a bola. É, o shuriken tira pouca, Frank Berg, mas sei lá, será que esse cara... Bom, é agora com a bola. A bola deve ser um desastre. É. O problema é que não defende. Já tirou dano pra caramba, né? Tira dano pra caramba a bola. Pô, o pássaro. Tem que aprender logo a lidar com esse pássaro. Senão vai tirar perder esse life toda vez. Ah, mas ganha de volta aqui. Pois é. Metade da vida do bicho foi na brincadeira com a bola. O tempo, será que o tempo acabaria, Frank Berg? Ah, por causa do shuriken.
Que confuso, né? Que. E aí? Você embola agora. Pô, esse. O jogo me dá a opção de shuriken, de bola e de espada, claro. A espada tira bastante. O fogo. O fogo colado. Colado não tira dano, não toma dano. Pô, isso é rápido. E aí? Concentrando o dragão de fogo. Eu não tô. Não tem queixão. É mesmo, Matheus. Ó, dá pra dar essa sequência inicial. Aí ele troca de lado. Pô, o fogo pegou. Acho que eu tinha que estar mais perto. Oh, pensei que ia dar tempo da invencibilidade. Porra, não deu. Solte o fogo! Oh! Pô, dá pra tentar uma guerra? Dá pra tentar uma guerra? E aí? Andrei! Andrei, é o último, Andrei, eu acho. Tá com cara. Tá com cara porque se apresentou ali como. Nunca teve esse ninja. Guerra de Life. War never changes, animal. Sua homenagem a Fallout foi notada. É, começar com um pouco life assim.